Só lembrando, pessoal, essa parte aqui eu deixei mais baixa aqui, que foi a altura da minha régua. É, tem que estar bem fixado e a régua também tem que estar bem travada. Como esses aqui só prende atrás, eu pus um sargento na parte da frente, pra dar bem firme aí. Pessoal, não chegou o fim de mais um projeto aí. Aí que falta só dar o acabamento dele. E o ajuste, pessoal, o disco aqui, ó, a parte aqui que vai entrar esse furo aqui é no diâmetro da madeira quadrada. E aqui na frente aqui, ó, ele sai 1 milímetro menor. Então, vai ajustar o dente ali, ó, aqui no furo aqui central. E o dente, no meio do disco, vai estar nessa parte de trás aqui, o ajuste. Então, vai ajustar o dente, poder ficar faceando aqui, a face aqui do buraco. Então, o dente vai ficar quase que no plano, mas um pouquinho acima. Coisa assim de meio milímetro. Avançando aqui, ó. Porque se ficar justo, o furo vai ficar. A madeira, né, vai ficar apertada aqui no furo. Então, vamos ver que tem uma folguinha aí, ó. Então, isso aqui já foi lixado, né? Aqui é sem lixar. Então, o dente aqui ajusta ele mais ou menos meio milímetro acima aí do furo, ó. Vê que tá bem justa. Então, se começar a colocar e tiver duro, levanta o disco, é questão de milímetro. Aí vai estar, não pode ter folga também muito grande não, aí, ó. Então aqui eu fiz esses dois negocinhos aqui, eu tive que pôr um pingo de solda, que sem solda não funciona. Então esse aqui tá com a madeira aqui, eu deixei aqui com 44. E a madeira aqui tá com 42. Quarenta e dois, 43 aqui. Esse aqui eu precisei de arrancar um pouco aqui, por causa da broca maior que eu tenho, essa aqui de 55, para caber aqui dentro. Então, foi o vídeo aí. Se algum tiver alguma dúvida aí, pode deixar aí nos comentários, assim que possível eu vou responder. O projetinho aqui, ele ficou com 15,5 por 12. E aqui a largura dele total é 10. Minhas pecinhas aqui, ó, elas têm 7,6 por 12. Eu tenho uma mais larga e uma mais estreita. Mas esse aqui é porque eu fiz de acordo com a madeira que eu tinha aqui. E o furo menor, aqui eu coloquei, como vocês viram, uma porca H. Então, na saída vai ser o exato, né? Eu fiz esse furo com a broca de 20 e as cavilinhas, depois de lixada, ficou com 19. E esse furo aqui, com 31. Eu fiz isso aqui de acordo com as brocas que eu tinha. Vocês podem estar fazendo a tamanho variado. Primeiro você corta a madeira 1 milímetro ou 2 maior do diâmetro que você quer. No caso aqui, eu queria varetinha de 20. E como a madeira minha aqui não dava para fazer mais grosso,
ficou com 38 milímetros, isso aqui. Então, eu fiz o furo lá. Então, eu cortei a madeira aqui com 42. E depois aqui, ó, aí você vai medir o furo maior, a madeira assim, ó. Diagonal aqui, no canto no outro. No caso, essa aqui eu tive que cortar um pouco, que aí não força tanto a serra e a broca que eu tinha. Você gostou do vídeo aí? Não esquece, deixa seu like, comentário. E se você precisando aí dos produtos aí da Dry Level, a cola Wood Wood 2, a cola Wood Wood 3, a ideal aí para tábuas de corte, tem um link aí na descrição do vídeo. E também quem deseja revender os produtos aí, os Home Center, tem o telefone aí do departamento comercial. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Escuta o velho.